Idosos e entidades que integram o Câmara Sênior passam por capacitação para atuarem no projeto. A iniciativa tem como objetivo incentivar o envolvimento da terceira idade nas discussões políticas e sociais de Juiz de Fora. Nos dias 5 e 6 de outubro, as palestras abordaram temas como cidadania, democracia, participação política, mecanismos de participação popular e poderes do município. Já no dia 9, o advogado do Centro de Atenção ao Cidadão da Câmara, Sérgio Loures, falou sobre o orçamento público e instrumentos de participação social no município. Dando algumas noções de como é que se faz, né, como é que se montam as peças orçamentárias dentro do município, né? O PPA, a LDO e a LOA, como é que se executa o orçamento, claro que numa visão rápida, básica, né? Mas para dotar os vereadores sênios dessa capacidade, não apenas de discutir, né, as propostas que serão feitas a partir do momento em que eles efetivamente começarem a trabalhar, né, dentro da função que o programa do vereador sênior tem estabelecido, mas, acima de tudo, para garantir também ao próprio vereador sênior, né, essa capacidade de adquirir maior cidadania. No dia 10, uma palestra sobre mobilização social encerra o ciclo de capacitações. Mas novos encontros também podem acontecer. Sempre que houver necessidade, nós vamos voltar, né, nós que somos técnicos do CAC, ou, havendo necessidade também, algum técnico que seja da própria casa ou mesmo de fora da Câmara Municipal, principalmente se for em algum tema específico, né, que venha a ser discutido pelos vereadores sênios.